de jardim, uma velhinha está tão só com a sombrinha que é o seu pano de fundo. Primo Manel. Ok. Mas eu, Maria, a gente alfabava sempre no fim. E queria abrir eu e a avó. E a Ricardo mesmo. E ela vinha já a gente também. Jardim, uma velhinha está tão só com a sombrinha que é o seu pano de fundo. Num banco de jardim, uma velhinha está sozinha. Não há coisa mais triste neste mundo e apenas faz ternura. Não faz pena, não faz dor, pois tem no rosto um resto de frescura. Já cozeu alpergata e bandeiras verdadeiras, amargou a pobreza até ao fundo. Dos ossos fez as mesas e as cadeiras, as maneiras que a fazem estar sentada sobre o mundo. Neste jardim é ela a trepadeira das canseiras, das rugas onde o tempo é mais profundo. Jardim, uma velhinha nunca mais estará sozinha. O futuro está com ela. E abrindo ao solo negro da sombrinha poidinha, o sol vem na muralha da janela. Se essa velhinha fosse a mãe que eu quero, a mãe que eu tinha, não havia no mundo outra mais bela. Jardim, uma velhinha faz desenhos nas pedrinhas que afinal são como eu. Sabe que as dores que tem também são minhas, são minhas, do filho a desbravar que Deus lhe deu. E em volta do seu banco os malmequeres e as andorinhas provam que a minha mãe nunca morreu. Nem sequer a melodia.
olhei e logo achei uma frase linda, abençoada Virgem Maria. Então escrevi os sentimentos mais sublimes que alguma vez noutra canção escrevi um dia. Ela me deu inspiração e assim começa o meu refrão. Abençoada Virgem Maria, abençoada pelo amor que nos tens dado, pelo teu abraço e tua luz que nos guia, pelo Salvador e o coração imaculado. Abençoada Virgem Maria, abençoada por nos protegeres da guerra, pelas orações e pelo terço que alivia, também por seres mãe de Jesus, para nos salvar morreu na cruz. Abençoada na paz e na alegria, por nos trazeres no teu regaço e no teu peito. Abençoada Virgem Maria, abençoada padroeira deste mundo, por seres a mãe de todos nós. Que, meus amigos, para todos uma vez mais, bem-vindos ao canal 10. Estamos hoje em Livingston, viemos visitar a senhora Florença Sousa, uma cidadã deste país, com 92 anos de idade. Da sua vida, muitas são as histórias bonitas que tem para nos contar. Antes de iniciarmos a conversa com a senhora Florença Sousa, queremos deixar agradecer à senhora Lourinda Vieira, foi a pessoa que nos indicou esta senhora, a esposa do comendador Manuel Eduardo Vieira, a quem estamos sempre inteiramente gratos. Vamos então iniciar a conversa aqui. Dona Florença, muito obrigado por nos receber aqui na sua casa. Thank you, you believe him. Thank you, thank you. Ora, a senhora nasceu aqui, não foi? Nasceu. Eu nasci em Liguran. Ok, mas foi na Califórnia. Yes. Eu nunca fui às ilhas. Nunca foi às ilhas. Nunca fui às ilhas. Desculpa. Eu nunca fui às ilhas. E como é que fala tão bem português? Minha mãe falava bem, mesmo não. Depois, minha mãe... Eu fui para a escola. Eu fui para a escola alta. E depois... Daqui fui trabalhar no banco em Mercedes, em 1948, e parei em 1989. A senhora tem 92 anos, em qual é a sua data de nascimento? Quando é que faz anos? 25, 29. Faz agora 93. Uhum. Se Deus quiser. Se Deus quiser, bem. Ora... conte-me um bocadinho da sua história. Eu sei que a senhora ficou órfã muito nova, que o seu pai faleceu e a senhora ficou muito, muito numinha, não foi? Meu pai faleceu em 1922. Eu tinha 3 anos. 6 anos? 3. 3 anos. É. E depois, minha mãe, a gente vinha-me cedo, perto do cemitério, onde a Dixon's Ferry Road. Pois... Quando a mãe pessoa tinha começado numa leitaria, né, que mãe morreu, ela foi-se para aqui, perto do Edward Jordan, para perto do Bill Adva, que ele é primo do Chico Abla. Okay. E depois, lá teve uma criança, depois, minha mãe comprou em 1935, aqui. Depois, a gente nasceu.
Minha mãe morreu em 64. Meu irmão morreu em 27. E meu irmão morreu em 1989. Muito bem. A senhora trabalhou no banco, não foi? No Banco of America. Quantos anos? About 40 e tantos anos. 40 e tal. Porque foi em 1948. Okay. E que parei a primeira vez, foi em 1989. Uhum. E depois o Manel disse, oh, para. Eu parei, mas ele morreu em 1990. Quem é o Manel? É que eu vim aqui, mais a ser neto e tanto. Você é neto, não é meu? Não, meu neto não, eu não tenho netos. Oh, ok. Ok, deve ser. Então é outra pessoa. Yeah. Eu vim aqui, a gente tinha leitaria com eles. Uh-huh. E depois eu morreu em 1990. Uh-huh. Depois eu tinha 150 barros para ganhar. Uh-huh. E para o banco. Uh-huh. E depois, mais um mês que dá bom dia para a gente. Uhum. Eu resumo tudo. Depois eu tenho um mecânico. Uhum. Trabalhava, ela me dava o meu carro e as minhas coisas. Uhum. Depois eu vim da Sábinha também. Depois eu comecei no banco outra vez, em 1992. Okay. Depois parei em 1998, na Pentua. Agora, o seu pai faleceu, a senhora tinha 3 anos. Já tinha uma leitaria na altura? Yes, em Mercedes. Ok, e quem é que ficou à frente? Foi a senhora, a sua mãe? Ficou à frente comigo com 3 anos. Uhum. E meu irmão com o outro. Okay. Eu tinha um irmão, tinha 15, mas já era casado, já tinha descasado. Okay. Com o pai do corpo. E depois é assim, a gente foi andando tempo aqui. Então diga-me, senhora Florença, a senhora, a sua mãe, é que ficou à frente da leitaria? É sim, senhor. Mas mesmo não. Mesmo não que deixou a gente, já tinha 29 anos. Uhum. E depois fiz a escola mais alta, depois fui para o... Fiz a escola baixa, depois a gente passava peixe. E ficava uva, uhum. E eu trabalhei nos seus 15 anos, até 3 ou 4 anos, da almoçada no domingo. Uhum. E depois é que eu comecei o banco. Okay. A senhora casou? Nunca casou. Nunca casou. Ora, diga-me, tem histórias bonitas da sua vida? É. Bom, conte-me algumas histórias. Eu me ouço mesmo. Pois mesmo, eu nunca me casei, minha mãe tinha. Minha mãe ficou viúva com 40 anos. Uhum. E meu pai com 40 anos. Então, chegou o tempo de me ir para cá para o colégio. Não vai vir para cá? É, vou me encantar. Depois, mas eu ainda queria deixar a minha mãe, porque ela tinha sido uma mãe e um pai para a gente. Que ela, com 40 anos, para ele ter casado, para ele ter dado um pai à gente, que tratasse a gente bem. Então eu disse, não, eu não vou para o bandeirão. Então a gente passava peixe, ficava uva, eu trabalhava no banco, comecei a trabalhar, vinha para casa, tirava as vacas. Uhum. Portanto, essa era a sua vida? Minha vida. Uhum. E foi sempre. Foi sempre a sua vida? Sempre a minha vida. Uhum. Mas tem assim alguma história, por exemplo, lembra-se, não se lembra, porque era pequenina, tinha 3 anos, do seu pai, ou lembra-se? Yes. Lembra-se? Lembra muito. Meu pai, me diga que tinha 2 anos e meio e eu morri com câncer. Ok. Eu ficou. Eu estou aqui em Mercedes e disse: ok, eu sou superior. As nessas se podia ficar lá. Uhum. Eu fico sentindo uma comida, porque ficava a mamãe, minha mãe, meu pai, toda a noite e todo o dia. Pois eu morreu. Foi que trouxe para a gente. Minha mãe cresceu, criava-me a mim. Porque o meu irmão tinha 11 anos, mas a gente todos passou para dentro. Sim. E meu irmão empurrou com a leitaria. Uhum. E há quanto tempo minha mãe morreu em 1964.
Com quantos anos a sua mãe ficou viúva? Bom, meu pai morreu em 32. Ela tinha o quê? 40 anos? Meu pai. Não, a sua mãe quando morreu. Yes. A sua mãe quando ficou viúva? 40 anos. 40? E ficou com 3 filhos? Sim, senhor. A senhora era mais nova? Sim, senhor. Ok. Como é que surgiu a oportunidade da senhora ir trabalhar para o banco? A senhora gostava de trabalhar no banco? Eu só me trabalhar, que era para... Eu trabalhava nas suas 15 reis. E depois, no sábado e no domingo, numa estua da roupa, porque era para fazer uma coisinha para dar à minha mãe, para a gente fazer o pão. E depois, depois, a gente mudou-se para aqui. E depois, quem é que eu vou escola alta? Depois, minha mãe conhecia o banco, o nome do banco. E ela vai dizer-lhe, a bem naquele pouco leve. Ela disse, tem uma pedrinha. Depois eu fui e eu fui contente a trabalhar no banco em 1948. So. A senhora, disseram-me que a senhora é muito devota do Divino Espírito Santo, é? Muito, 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 gosto muito do Espírito Santo. E Nossa Senhora dos Milagres. E rezo muito para Deus, porque toda a minha mãe morreu, e foi um hard time. Fiquei só no banco, queria só mudar, não estava arrependido. Mas eu tive 100% por uma, para me ajudar. E depois tive gente de um ano já, e depois a gente, depois eu passava no banco, distribuí-lo para ele. E depois comecei lá em junho, em 48. Olha, a senhora, quando era nova, ia às festas portuguesas? Sim, senhor. Eu gostava de ir aos bailes. Gostava de ir aos bailes? Gostava de bailar. O que é que a senhora gostava de bailar? Era chamarritas ou era outro tipo? Qualquer coisa. Qualquer coisa. A senhora queria ir a bailar. Queria bailar. Eu não e nesses bailinhos nunca teve um namorico? Não. Não. Minha mãe. Nunca teve nenhum assim, um rapaz que lhe engana. Não. A senhora... Minha mãe. A gente era como a minha mãe e meus irmãos. Ok. E eu com uma coisa que eu estava na terra, parece aqui, nem sei daqui. Ok. Eu pedi-lhe para o baile, está lá toda a noite. Sim. Mas eu ia sair daqui e vim para trás para aqui. Ok. Então, mas nunca tive um namorado? Well, quando a gente vai para a escola, sempre tem alguém. Sempre arranjou algum? Diga, diga. Sempre arranjou algum? Não, nem sabia. Só que a gente ia para a escola. Mas fazia aqui, não. Diga-me uma coisa. A senhora veio para aqui viver com a sua mãe, não foi? Sim. Portanto, vieram para aqui. De 1970. Há quantos anos é que vive aqui, em Lindvikstad? 87 anos. 87. Eu vim para aqui em 1935. Já lá vão muitos anos. Uhum. 87. Uhum. Agora fiquei assim. Eu tive no hospital a quadra em Jolanco. Ok. E depois vim para trás, estou aqui. E preciso vir para casa. Eu não quero deixar a minha casa. É a casa da minha mãe. A gente... Será a casa da senhora, sua mãe? Uhum. E a sua mãe deixou-lhe esta casa assim? Yeah. A senhora é a única filha que está viva? Não. Ou tem mais algum irmão ainda vivo? Tenho um irmão. Ela casou-se com 15 anos. E tenho um irmão que eu vinha. Eu antes casou, tinha 29 anos. Sim, mas vivos. Estão os dois vivos? Ou? Ninguém. É só a senhora? Ok, era isso que estava a perguntar. Meu pai já morreu, minha mãe, meus irmãos. Os seus irmãos. Então a senhora agora é dona disto tudo sozinha? Well, de uma maneira. Como é de uma maneira? Explique-me. Well, eu tive um problema. Ah, eu vendi o vó. Mas depois o Manel morreu. Sim. Eu tinha 152 vacas para ordenhar. Ele homens mexicanos. Sim. E depois, fazia o disco à terra. Uhum.
de noite e ele estava almoçado dentro de mim. E depois, um primo do Manel, o José Pascoal, ou seja, a prima porque é que na venda a renda o uó. Não, era que assim. Então, o filho mais velho da minha filha veio aqui. Ele disse, ok, mas ele tinha árvores. Sim. Ele disse, eu não tenho dinheiro para cruzar, mas eu disse, ok. Então, é que já foi talvez há 25 anos. Os terrenos são vocês, mas estão arrendados. Estão arrendados, é. A senhora, ao senhor Manuel Eduardo Vieira, é isso? Sim. Yes. Muito bem. Há 25 anos. Talvez. Talvez. Talvez 25. Eu depreendo que esses terrenos estavam cheios de árvores. Não é? Tinha árvores. Yes. E a senhora não tinha dinheiro para cortar e o senhor Manuel resolveu o problema, cortou as árvores. Resolveu o problema. Depois de tentar daqui a tempo. Diga-me, ao longo da sua vida não tem assim uma história interessante, porque 92 anos não são 92 dias. Ao longo destes anos todos, não tem nenhuma história assim que possa contar. Por exemplo, sei que a senhora gosta muito, tem muita fé no Divino Espírito Santo. A senhora disse-me há bocadinho Nossa Senhora dos Milagres. Quer-me dizer que essas festas vinham-lhe aqui bater à porta para pedir para... Todas. Todas? Todas. E a senhora nunca recusou, deu sempre a todas? Isso mantém. Não era muito, era pouco. Mas eu nunca mandei ninguém embora. Eu fui crismada na igreja aqui de Leventon. Depois fui a Farrinha Pequena. Não, já estou falando disso, é uma história bonita. E depois... Farrinha Pequena aqui em Leventon? Leventon, tudo em Leventon. E depois veio, fui a Farrinha Grande, 1948, ou 47. E depois... Tenho sempre aqui a Leventon, a igreja de São Judas. Ora, diga-me lá, foi a rainha pequenina, com que idade mais ou menos? Quando foi a rainha? Tinha 10 anos? Não, 10, 11 anos. 10, 11 anos. E o que é que senti naquela altura? Não se lembra? Era pequenina. O que é que sentiu? Gostou muito de ser rainha? Oh, muito. Eu só bem nas festas, só bem. Eu fui a rainha pequena, fui a aia. Da outra rainha, e eu gostava muito. É que a rainha depois, por essas sociedades todas, todas. É? Isto é que era dar à perna. E a nossa guerra. A gente era dar à perna. E então esta, em Biohack, é três festas. É Biohack, Vest e Newman. E yeah. Oh, pois. Mas a gente tinha só duas rainhas. E depois eu apontava se que estava de outro ano para ter seis rainhas. Olha, yeah, estava muito. Yeah. Portanto, a senhora está-me a dizer é que na altura da festa de Biohack são três, é Modesto, Biohack e nenhuma. Uhum. Vocês só tinham duas rainhas. O que é que acontecia? Duas rainhas, uma ia para um lado, a outra ia para o outro, e ela mandava uma aia para o outro, não é? Uma rainha. Portanto, só tinham duas rainhas. Yeah. E mandavam as duas rainhas, yeah, um lado e outro para o outro. Eu era a rainha no ano velho. Sim. E depois eu ia para a outra rainha. Ah, tá bom. E depois, mas a minha mãe era muito devota também. A gente tinha sempre o senhor pensando em casa. Olha, meu pai, a gente teve um chavinho. Ah, ok. Senhora Florença Sousa, a sua mãe é que criou, fez pai e mãe. Fez o papel dos dois. Yes. Vocês, quando eram pequeninas, eram assim um bocadinho rebeldes? Criavam problemas à mãe ou ajudavam a mãe? Não. Não, eu não criava problemas. Que já sabia que minha mãe, quando dissesse uma coisa, fazia o mesmo que estava a dizer. Ela era bem muito boa, não podia ser melhor para mim. Da maneira que ela ficou. E criou a gente, não deu um pai nem nada a gente, mas canela, o que era para fazer hoje não era amanhã. Okay. E a gente já sabia. Muito bem. Eu estou aqui na sua casa e noto que a rádio está ligada à KLBS. A KLBS é a sua companhia? Yes. Yeah? Eu tenho que a gente também não fez. Eu ouço a missa no domingo. KLBS, tudo na KLBS.
trabalhou aqui na igreja Sacred Heart, na igreja Sacred Heart, e na Sherlock. A Igreja Sagrado Coração de Jesus. A senhora Alvanista também. Uhum. Ia todos os dias à missa quando podia? Quando podia. Uhum. Mas não via para o que eu tinha vacas para ordenar. Eu tinha umas caninas lá. Só que só me as vacas para o dizer. E tudo as pessoas. Foi meio que todos também. Ora, eu estou aqui a anotar, anotar, para ser mais preciso, que a senhora era uma mulher para todos os ofícios. A senhora trabalhou no banco, a senhora trabalhava na leitaria, a senhora tratava do gado, a senhora arranjava a casa, a senhora ajudava a sua mãe e nunca se cansava? Não. Não? Era uma coisa alegre. Sim. A gente fazia isso com vontade. Uhum. E a gente era família, mas... Não, eu não vejo uma pessoa cansada, mas não era nada. Foi muito bom. Foi mais pessoas, que o Manel morreu. Era um primo dele. E trabalhava na fábrica das galinhas. E depois eu vinha, eu trabalhava lá toda a noite. E depois vinha para aqui as minhas vacas. E depois antes de caminhar. O Manel era primo? Era um primo seu? Não, era com o Elpoz e do Nossa Senhora do Neve. A minha mãe dava sempre uma coisinha. E desde que tinha 9 anos, eu mandei minha mãe e a Gastinas andar atrás de Nossa Senhora na parada e vinha sempre até a capela. Depois a gente ficava lá e depois, a minha mãe passava muitos dias com colhias. Depois a gente ficava lá e toda a noite no parque, a Gilside, e depois vinha para casa às 5 horas da manhã. Então não tinha um sono? Yeah. Não tinha um sono? Quando estava na festa não havia sono? Não havia, então. A gente começava um terço, a outro dia por terço, e a gente vinha andando sempre assim. Depois a gente vinha para casa, amanhã nossas vaquinhas. E depois ia-se passar para a festa. Não, portanto, para a festa não. Portanto, os seus pais, o seu pai era da praia, a sua mãe era do Porto Martim, não é? Sim. A senhora nasceu aqui em Ligrande. Sim, senhor. Tem 92 anos e em setembro faz 93, não é? Sim. Ao longo destes anos da sua vida, alguma vez teve alguns problemas graves de saúde ou não? Não. Ou eu peguei-me, eu estava... Eu ia brilhar as vacas também. E depois uma estava doente e crescia de alguma agulha que estava embaixo. E depois ela levantou-se, toma embaixo, agora no bonde. Eu aqui com a cabeça no cimento, craquei a cabeça aqui. Fui para o hospital, fiz lá 3 meses. Tinha um pé partido. E já estão nas costas, que estavam cima das minhas costas. Depois eu fui lá a ficar as pedras para ver se eu podia começar a andar. Mas o doutor disse que não era bom fazer paralisação, que estava muito perto de cima. Eu tinha andado assim, um dia mais bom, mas também mais lento. Senhora Florença, a senhora vive aqui, tem alguém que lhe faz companhia, não? E é a sobrinha do meu filho. É a sobrinha? Ela é filha de um tio do meu sobrinho. Muito bem. Então, pelos vistos, vocês são muito amigos. Gosto muito da senhora Lorinda, não? Não tem ninguém. Não tem ninguém perto de mim. Ah, é? O Ricardo, eu sou mais que eu vim aqui para o mundo da terra. O Carlos também conhece, né? E o Morte é quem conhece mais o Ricardo. Ele não nessa cadeira. Está sempre aqui a dar uma coisa. Até ela deu nesta cadeira. Já viu? Já viu? Ela chegou aqui e estava com as pernas assim. E ela vai ali. O Ricardo entra nessa cadeira. Muito bem. Tem sido com a mãe para a gente. E quando a gente tinha as batatas, a gente ia buscar as batatas que a gente precisava para casa para comer.
Eu tenho sido sempre assim. Quem tem amigos tem um tesouro, não é? Quem tem bons amigos tem sempre um tesouro, não é? É mais que família. Exatamente, é verdade. Olha, eu gostei muito de falar com a senhora. A senhora não tem família? Não, senhor. Mas tem amigos? Eu tenho. Muitos amigos. E para uma pessoa fica assim, a gente tem que falar para com os nossos amigos. E tem tido muitos? Tem tido muitos. Eu sabia que eu conhecia-os, mas não sabia que eles faziam uma série à conta de Deus. Costuma-se dizer que é nos momentos difíceis que a gente conhece os amigos. E nos momentos de doença. E a senhora está muito só e, portanto, tem muitos amigos que a procuram, não é? Yes. É uma felicidade. O mal ainda, eu estou assim nas costas. Se uma pessoa usa bom-te-me, eu ando com aquela coisinha toda a banda. Mas para levantar, meio que estou a ver-me a levantar. Mas não estou no meu juiz. O meu juiz está bom. Ainda está bom. Há muita malta nova que não tem o juiz que a senhora tem. Bom, a gente chega para o livro, a fogueira, mas... Vem-se um estrago. Mas eu por exemplo, quando eu fui para o banco, tinha muita gente que vinha das ilhas. Depois, e a senhora ajudava? Pois eu ia, quando eu chegava lá, queria ver se tinha alguém portuguesa. Eu disse, eu falo em americano, mas gosto de ser portuguesa. E ajudava, até que era bem, por causa que... Ajudou muitas pessoas no banco? A falar. E agarrava contas, olha esse patrão, olha aquele patrão. Eu já estou a falar com ele. Exato. Então, mas está bom. Já passou o estilo. Agora é outro caminho. Agora é outro caminho, é verdade. Ora bem, a senhora Lorinda, muito obrigado por nos trazer aqui a casa desta senhora, a senhora Florença. Uhum. É uma senhora com 92 anos, está aqui lúcida. É que nos contou um pouco da sua história, porque a história dela é riquíssima. É uma vida de 92 anos, nem todos têm esta vivência. E o que mais me surpreende é a lucidez dela, tá? E que se recorda de tudo aquilo. Muito obrigada. A senhora, ela já aqui expressou que a senhora é a sua, uma das suas melhores amigas, ou a sua melhor amiga. Desde quando é que se conhece? Oh, já conheço a senhora Florença há muitos anos. Há muitos anos, talvez acho que a gente veio para Livingston, talvez 73, 70. Yeah. E então, pois temos sido sempre muito amigos dela e pronto, o José Pascoal também, que eu e a Maria, como ela disse, são os amigos que viviam aqui perto, agora vivem na área da Bahia também. E enfim, ela tem muitos amigos, mas... É assim, gente, como ela diz, chega-se mesmo. É a lei da vida. Mas é uma alegria. Eu disse ao senhor Álvaro que ela tem uma história linda. É uma história muito eu fico aí, às vezes ela conversa-me, conta-me coisas, eu digo, ah, isto é uma história linda para ele. As histórias, mas a hospitalidade dela, a generosidade dela em querer ajudar as pessoas que vinham, iam ao banco e que não sabiam falar inglês e que ela... Pronto, ficava-se, dizia-se, fala português. Ela dizia que tinha orgulho de ser portuguesa, não é, Florença? Dizia que tinha orgulho em ser portuguesa, falar português, não é, para ajudar os portugueses, Hoje a portuguesa está bem no banco. Estava a ensinar português, e eu disse, não, porque é que tu ajudas? Pois sou portuguesa. Eu não tenho vergonha de ser portuguesa. Exato. O meu trabalho era para fazer aqui. Olha, a senhora Lorinda, já agora, já a conversa, puxa a conversa, com mais cerejas. O próximo fim de semana é o Festival do Seu Filho. Estão a trabalhar? Sim. Estamos a preparar uma venda de doces lá no festival, doces portugueses. Quem quiser lá nos visitar na... A gente vai lhe pôr o nome da... como é que eu vou dizer? Da Tasquinha. É, a Tasquinha da Vovó. Tasquinha da Vovó. Temos várias amigas nossas da Casa dos Açores que estão nos ajudando a fazer doces. Já hoje tivemos lá um grupo grande. Tasquinha da Vovó. Então vai-nos ajudar. E a gente vai estar lá a vender doces. E a Casa dos Açores também vai ter filhosos para vender.
e outros, outras pessoas que vão ter. Já agora, a convidar-me. Pois convido para todos estar, vai, como sempre, foi. Foi uma festa muito bonita. Espero que este ano tenha mais que ter. Já o terceiro ano. Sempre que, por causa da pandemia, depois esteve um pouquinho parado. E também o ano passado não foi, estava muito calor. E não foi assim tanto, como é que foi, frequentado, digamos assim, atendido como outro. Que não, exatamente, como é o primeiro ano, por causa do Covid. É por isso, de qualquer maneira, sempre é sempre uma maravilha essa ideia do nosso filho teve de juntar o povo português e as coisas, as nossas tradições, a causa, o fim da causa justa, pois isso é tudo muito lindo, pois que nós, exatamente, pois estamos aí a colaborar com ele e os nossos amigos também, podemos lá, então é quem vai ouvir, nos visite lá, vai ser um prazer. A entrada no sábado é franca, como diz, é livre. Sábado e domingo também é livre. Só, então, domingo é que é. Vai abrir às 9 da manhã e vão a. Das 9 até. Deve ser até à meia-noite, 1 da manhã. É até 1 da manhã. E então no domingo. À 1. 1 da tarde e vai até às 8 da noite. Com a tourada. Então aí é que é, a entrada é paga para a tourada, mas demais é tudo de graça, gratuito. Pois obrigado ao Sr. Álvaro e ao Dília por estar aqui. Pode mandar uma mensagem aos seus amigos. Pois sim, para todos aqueles que vão ouvir no Pico, no São Jorge, em todo lugar temos gente conhecida, no Portugal Continental, no Brasil, aqueles que me ouvirem ver. Pois foi um prazer estar aqui. Eu quando pedi ao Sr. Álvaro e ao Dília que viessem aqui, foi pensando mais na senhora, que eu fiquei muito, orgulhosa de ver como é que ela continua com a sua pronúncia portuguesa, falando tanto bem, amor às tradições portuguesas, à devoção, ao Espírito Santo, isso tudo. Quer dizer, eu gostei, achei uma história linda, linda. E eu digo, olha, vejo o programa do Sr. Álvaro e da Odília, e eu digo, está aí uma história linda para eles apresentarem. Vai ser um prazer, um orgulho para o nosso povo português, não é verdade? Ok, muito obrigada a todos e bom mais. Okay. Ora, muito obrigada, Sra. Lorinda. Eu vou deixar o microfone para a senhora mandar um abraço a todos os seus amigos espalhados por este mundo fora, que são muitos. Um beijinho às suas amigas. O microfone é seu. Manda uma mensagem. Okay. Thank you. Vim aqui falar comigo. É um prazer. E tem que uma mensagenha. E o senhor assim, a senhora. E sei lá, tenho uma vida boa. Vem aqui em Livingston. Está ouvindo o que a senhora Lorinda está a dizer? Manda um abraço para o Pascoal, para a Maria, para aqueles amigos que vão ouvir esse programa. Está a mandar um abraço para a Pascoal, para a Maria. O Zé era primo do Manel. Ok. Mas eu mais a Maria. A gente alfabrava sempre no fim. E quem é Maria, eu e a avó. E a Ricardo Mendes. E ela vinha já a gente também. Sim, senhora. Muito obrigada. Eu trabalho na KLBS. Todos os dias. Todos os dias. Ok. Eu ouço o seu tempo. Ouve-me na KLBS? Eu tenho tempo aberto. Eu entro às 8 da manhã e saio às 5 da tarde. É feito. Eu hoje fico assim. Eu estou aqui bem no domingo. A voz, é? E depois que eu lembro domingo. José Mendonça. José Mendonça, é. E no sol. É. A Rosário. Habla. É. Eu gosto muito da música portuguesa. Ah, muito obrigado. Então, tem que eu vir cá. Tem que eu vir. É um prazer. A gente vem com muito gosto. Ok. Tem que eu ver bem muito. Um abraço. Nossa Senhora, bom contigo. E o Espírito Santo. E tenho que, da mesma maneira, tenho que por tudo e ter-se lembrado de mim. Eu diria a esposa do Sr. Álvaro, eu diria só um casal. Então, é minha esposa. E é assim que pensava que era. Então, obrigado. Tenho que ver mais abraço até o outro dia. Ela também é da terceira. Ou bem? Mas é da Vila de São Sebastião. Oh, ok. Era ali perto da sua mãe. Sua mãe era de Porto Martinho. De Porto Martinho.
Até a casa, a nossa casa é de perto, é o deles. Do Objelmos, do Objelmos. A minha mãe tinha terra lá. Era já meu avô e a minha avó, da banda do meu pai e da minha mãe. Mas depois, ela morreu porque o pai dizia. E a vida? E agora vamos ver daqui para dentro, a gente só não sabe, não sei o que é que tem para dizer. É verdade. Ok, um beijinho, ok? Beijinho. Bom, meus amigos, estivemos aqui em casa da senhora Florença Sousa, falámos com ela, já tive a oportunidade de dizer, uma cidadã, nasceu na América, uma cidadã americana, que fala português, que ama as nossas tradições, porque os seus pais eram nativos da Ilha Terceira, o pai da praia e a mãe do Porto Martim, é uma devota fervorosa do Divino Espírito Santo e de Nossa Senhora dos Milagres, e sempre que pôde e continua a doar, portanto, algo em prol das nossas festas do Divino Espírito Santo e também da Senhora dos Milagres. De Livingston, esteve convosco Odília e Álvaro Guiar em mais uma edição do Canal 10, grato pela atenção dispensada e marcamos encontro convosco numa próxima edição. Minha mãe é pobrezinha, não tem nada para me dar. Dá-me beijos, coitadinha, e depois põe-se a chorar. Dá-me beijos, coitadinha, e depois põe-se a chorar. Tonecas e Marianela, dois engraçados garotos, foram sentar-se os marotos por sob a minha janela. Misto dizê-lo para ela: andas tão mal vestidinha,